Fala, galera, muito bem-vindos a mais um Back to Back. Dessa vez, nosso convidado Thales Gomes, talvez o mais novo grande empreendedor do Brasil, fundador da EasyTax, a gente vai falar disso também. Atual CEO da Singu, um cara muito ativo no mundo empresarial. Porra, lançou o Gestão 4.0, que é um curso que reúne a melhor qualidade, né? A fina flor do empresariado brasileiro, tá um grande sucesso também. Vamos falar de tudo isso e, além de tudo, obviamente, de jiu-jitsu. Thales é faixa azul da Aliança São Paulo e um assíduo aluno na academia. Agora, obviamente, estamos numa parada técnica, mas voltaremos em breve. Thales, muito bem-vindo ao Back to Back, um prazer ter você aqui. É um prazer estar com você, General. Te admiro pra caramba como líder, aprendi bastante com você, inclusive muitas das coisas que aprendi com você, aplico no dia a dia nos meus negócios. Acho que a gente vai, inclusive, abordar em algum momento um pouco desses aprendizados aqui nesse bate-papo nosso, né? Então, é prazer aqui participar do Back to Back. Muito legal, Thales. Com certeza a gente vai falar disso, porque uma das maiores curiosidades, né, cara, é a questão de como o jiu-jitsu influencia a vida das pessoas, né? E você, na posição que você tem hoje, obviamente a gente vai querer saber um pouquinho de como o jiu-jitsu influenciou a tua maneira de lidar com os problemas, principalmente. Mas antes disso, cara, falando em problema, eu já queria emendar aqui nessa nossa crise que a gente está vivendo, né, do coronavírus. Não tem como a gente escapar desse assunto, embora a gente tente um pouco fugir das notícias. Isso está em todos os lugares e já está afetando todo mundo. E você é um cara que tem defendido bastante uma posição de contrária, na verdade, à que o governo está fazendo, né, de fazer esse lockdown horizontal, de fechar tudo. Fala um pouquinho disso aí. Como é que você está vendo essa situação atual aí? O que você acha que deveria ser feito? Long story short, General, ali mais ou menos em dezembro, que começou os meus amigos que eu tenho espalhado pelo mundo falar, olha, tá rolando um problema ali na China que pode ser que o negócio seja sério. E aí até então eu não tava achando tão sério, então eu tava meio que lendo coisa dos grupos que eu tenho lá de fora, tal. Só para contextualizar aqui quem está nos assistindo e ainda não me conhece, né? Quando eu fundei a EasyTax, eu expandi para 35 países, né? Localmente, tinha 420 escritórios em quatro continentes. Então eu contratei gente muito qualificada. Em 34 culturas diferentes da minha. Eu mantenho contato com algumas dessas pessoas. Morei na Coreia do Sul, morei na Colômbia, morei no México, morei em alguns lugares aí que eu fiz boas amizades. Então, esses caras são meio que os benchmarks que eu uso para falar: e aí, como é que tá aí? O que você tá vendo? O assunto. Então, lá para dezembro, o pessoal começou a falar um pouco sobre isso. Principalmente o pessoal pessoal que conhece Singapura, o pessoal que conhece na Coreia do Sul, começaram a falar um pouco sobre isso. Mas eu achei que era um, sei lá, um surto local, os caras são malucos, eu ia ficar comendo bicho, vai dar merda, daqui a pouco eles que se Para de fodem comer por lá e morcego, tudo, né? pô, aí no meio do Para de saco, né? comer bicho, exatamente. E aí eu vi que o negócio estava ficando um pouco mais sério, general. Tava ficando um pouco mais sério, o negócio estava começando a pegar mais. Ali em janeiro comecei a ler um pouco mais sobre o assunto. Em fevereiro, cara, perto do carnaval, eu já estava bem preocupado. Aí eu já estava fazendo call, sério, falei, cara, o que está acontecendo aí? Como é que está esse negócio? O que vocês estão fazendo? Falei muito com um amigo meu da Coreia do Sul, e ele me falando que, tipo, que o governo estava agindo, cara, com muita veemência, que o negócio estava sério, que o mundo ocidental não está entendendo o que está acontecendo. E eu comecei a me preparar um pouco mais, entendeu? Comecei a falar com as pessoas, comecei a estudar. Eu me recordo que até na época do carnaval, eu cheguei a falar com os meus amigos. Eu falei, cara, eu tenho a certeza absoluta que esse vírus já está no Brasil. Já está alastrado na Europa inteira. A gente vive, Europa, Brasil, a malha, E a aeroviária é no bizarra. carnaval, então, isso só, porra, aumenta Vai porrar! exponencialmente, né? E ninguém falava disso. Até lá tá o nosso digníssimo aí, João Dória. Não, carnaval tá tudo certo, vamos pro carnaval. Witzel, lá no canal, carnaval, vamos fazer carnaval. Brasil não precisa, não é assim, não chegou aqui, então o carnaval tá seguro. OMS, não, carnaval tem que estar tudo seguro. Eu sabia que ia dar merda, e não foi outro. O pico de contágio mesmo, perdão, o spike de contágio aqui no Brasil, né, quando começou de fato o negócio a proliferar. Foi após o carnaval. Então, foi no carnaval que o negócio pegou aqui mesmo, como eu estava imaginando, como eu estava falando já nas redes sociais, já falando com os meus amigos. No entanto, eu falava com uma certa despreocupação. Falei, cara, isso é uma gripe, essa era a percepção que eu tinha. Depois eu vi que eu estava errado. Que não é que é uma gripe, o negócio é muito sério mesmo. Causa um agravamento profundo no quadro respiratório das pessoas, que obviamente os grupos de risco, que já são mais fragilizados,
não suportariam. E a gente tem todo o problema colateral, que é isso, que é o agravamento da crise que a gente tem no sistema de saúde. Uma crise que já existe, gente. E tá parecendo que o pessoal mora na Suécia aqui no Brasil. Parece que parece sempre funcionou muito sobranda. Bem. Eu vi outro dia um cara colocou, acho que não sei se foi o Rodrigo Constantino, ele falou assim, não. Pô, engraçado, você fala pro pobre que não tem leito, que pra ele não sair na rua, porque não vai ter leito, ele fala, ué, e quando que teve? Quando que teve, né? Exatamente. Não, o que eu tô vendo aqui, a esquerda brasileira é como se a gente fosse uma Suécia e o coronavírus que fudeu tudo, né? Não é a estrutura precária que a gente sempre teve, não. Então, assim, hipocrisia, um pouco ingenuidade também. Mas, de qualquer forma, quando eu vi esse negócio, eu comecei a ver que era mais sério, eu comecei a ir para a área um pouco mais científica do negócio. Falei, deixa eu falar com médicos, com pesquisadores, deixa eu entender, porque isso vai impactar meus negócios. Então, deixa eu entender o que está acontecendo de fato aqui. Aí, mais ou menos, ali, durante o carnaval, eu vi que o negócio estava ficando muito sério. Eu terminei o carnaval em Salvador, e depois de Salvador, fui direto para a Europa. Eu fui para a Áustria, numa cidadezinha, um vilarejo de 800 habitantes, chama Leer e Zürs. Eu fiquei em Zürs, mais especificamente. Leer e Zürs foram os locais responsáveis por contaminar a Alemanha e boa parte da Europa. Foi ali que teve a originação de um dos maiores spreads do vírus na Europa. Por quê? Porque Leer, ali na Áustria, como é um pouco mais próximo ali da China do que os outros, que é França, Cochevel, essas coisas, vai muito chinês. Então, no meu hotel, por exemplo, eu via chinês e tal. E aí eu conversei com um cara ou outro, como é que tá o negócio lá? E eu comecei a ficar preocupado, né, naquele negócio. Quando eu voltei pro Brasil, eu já voltei muito preocupado, já voltei batendo forte nisso. Foi quando eu comecei a soltar o primeiro vídeo. Falei, cara, eu acho que o negócio não é tão sério assim como o pessoal tá desenhando. Acho que pode ter alguma coisa aí errada, mas a gente tem que se precaver. Acho que a medida é essa. Acho que vai ter um impacto muito grande. A gente não deveria usar o mesmo remédio que se usa lá fora aqui no Brasil. O Brasil é diferente. Então, eu já batia nessa tecla ali desde o início de março. Depois, quando eu vi que o Brasil começou a se desesperar, a mídia começou a criar todo esse terror, eu falei, bom, o pessoal vai caminhar para o lockdown horizontal, sim, né, para o isolamento horizontal. E, cara, as consequências econômicas disso não é novidade para ninguém. A gente é um país em uma economia ainda fragilizada, em recuperação, que não estava nem próximo de fim de ciclo como está lá em cima. Então, o Brasil ainda tinha muitos anos de bull market, só que lá fora já estava em fim de ciclo, provavelmente estava na hora do urso acordar mesmo. Quando vem um cisne negro desse, né, obviamente, que iria acelerar e aumentar as proporções. Respondendo a sua pergunta, como que eu vejo isso hoje? Eu vejo que a gente está desenhando a maior crise financeira da história do capitalismo. Então, a gente tem o Banco Mundial, hoje de manhã, né, hoje dia 13, segunda-feira que a gente está gravando isso, o Banco Mundial emite uma nota falando que o Brasil deve ter 5% de retração do PIB. Isso é, assim, um absurdo, 5%. Eu, Thales, nunca vivi, desde que eu entendo alguma coisa de economia, algo parecido com isso. Eu nunca vi isso na minha vida. Nem nunca leu, né? Não, nunca li, assim. Não tem nem histórico, Não tem histórico. Então, assim, é um negócio muito louco, preocupante, o que provavelmente a gente vai viver aqui, porque você tem uma combinação muito tóxica, né? Que é uma quebra na cadeia produtiva, que é uma eventual crise de oferta. Por enquanto, não. Por enquanto, existe liquidez, mas vai desencadear numa crise de oferta, não tem como não desencadear numa crise de oferta. Você tem uma outra combinação que é muito perigosa, né? Que é o desemprego, que é o efeito colateral dessa queda, dessa crise de demanda que a gente tem. Com desemprego muito alto, você gera o quê? Convulsão social, né? Que os estados, eles não têm, eles são frágeis, eles não têm condição de criar um programa social de renda básica para todo mundo e achar que isso é sustentável. Não é, se fosse fácil assim, alguém já tinha feito. Então, assim, é uma crise sem precedentes, eu estou extremamente preocupado e eu fico vendo que a gente fica usando como padrão de comparação Itália e Espanha, por exemplo, que vivem um ambiente completamente diferente do que a gente vive aqui no Brasil. São países com uma população muito idosa, muito fumante, países que têm menos leitos de UTI por habitante do que a gente tem no Brasil. Por incrível que pareça, Itália tem menos, por exemplo. Vivem em ambientes herméticos. Vivem um clima do hemisfério norte, agora que é um inverno pesado, e as pesquisas, aí não dá para afirmar que é isso, mas algumas pesquisas sugerem, por exemplo, que o vírus não se prolifera muito bem em temperaturas acima de 17 graus, o que sugere que países do hemisfério sul sofreriam menos. É o que tem acontecido mesmo. Estamos sofrendo? Estamos, mas a gente sofre uma proporção
completamente diferente em ordem de grandeza do que o hemisfério norte está surgindo. Existe uma relação, existe uma diferença entre causalidade, né, e correlação direta. Assim, na verdade, a gente não sabe se é por causa disso, mas, por exemplo, outro estudo sugere que aqueles países que tiveram vacinação com BCG, eles têm do BCG, né, quanto essa vacina, eles têm menos propensão a ter um alastramento do Covid-19. Então, não se sabe o que é, mas se sabe que o hemisfério sul está lidando melhor que o hemisfério norte. Então, por que a gente usa o mesmo remédio amargo, que é travar o país inteiro, travar a economia, o que invariavelmente leva a quebrar o micro e pequeno empreendedor, leva ao autônomo a passar fome, literalmente. E quem já, coitado, já realmente não tem uma condição de se desenvolver aqui no Brasil, que já vive uma situação de fragilidade social, esse aí, coitado, tá passando fome, tá dependendo de doação de cesta básica, ele não consegue nem fazer um bico porque não consegue sair de casa. Não me parece que faz sentido essa medida. Então, eu como gestor, o que eu fiz, general? Eu estudei o que os países que foram mais bem sucedidos no mundo no combate disso, que já controlaram essa pandemia, fizeram. Então, eu estudei Taiwan, estudei Coreia do Sul, estudei outros países também, mas Taiwan e Coreia do Sul, né? Para mim, são... Singapura meio que foi pro lockdown agora, então, tipo, erraram algumas coisas ali. O case que a gente tem aqui, até o momento, é Taiwan e Coreia do Sul. Taiwan e Coreia do Sul foram muito bem sucedidos no combate disso. E aí eu fui num post no meu Instagram, lá no feed, que eu peguei aquela matéria do A Plan to Get America Back to Work, do New York Times, e eu fiz uma brincadeira, eu falei A Plan to Get Brazil Back to Work, e eu meio que fiz um plano de ação mesmo pro governo, baseado nas best practices de Taiwan e Coreia do Sul, principalmente Coreia do Sul, que foi quem fez isso em uma proporção maior, que Taiwan é muito pequenininho, né? Coreia do Sul é maior, tem 50 milhões de habitantes, o quarto do Brasil, mas mesmo assim são coisas que eu considerei replicáveis aqui para o Brasil. Eu acho que a gente precisa sim ter distanciamento social, que é o que acontece lá na Coreia do Sul hoje, mas eu estou cada vez mais convencido de que a forma que nós temos de sairmos vivos, de conseguir atravessar esse rio, porque do jeito que está, a gente não vai atravessar esse rio, é a gente fazer algumas medidas de distanciamento social e não quarentena horizontal. Então, a gente tem que investir, isso é o que todo mundo fala, mas ninguém faz, bastante em teste. O Mandetta, ele fala muito, mas faz pouco. Não vi nada de uma ação coordenada para poder fazer drive-thru de teste, por exemplo, que a Coreia do Sul fez. Eu ia te falar isso, porque Coreia do Sul, a característica principal deles foi que eles testaram massivamente a população, né? E aí o que você consegue controlar onde está o foco e dar uma coordenada onde dá para ir, onde não dá para ir, né? E tem um ponto importante, general, que é o negócio seguinte: se você pegou o vírus e se recuperou, você está imunizado, né? Então, a verdade é, eu preciso saber quem que está imunizado. Tanto que a Itália, hoje, no Estadão de hoje, de manhã também eu li, que a Itália está considerando fazer um tipo de carteirinha de imunidade. Se você for testado, que tem um teste que você faz, que é um exame de sorologia IgG e IgC, se não me engano, que é o nome do exame. Eu fiz esse exame semana passada, deve sair o resultado amanhã, para saber se eu já peguei e já me curei. O que acontece? 50% dos casos, quanto mais a gente testa, mais esse número é certeza, 50% dos casos são assintomáticos, general. Então, muita gente pegou o Covid e nem sabe. Sim, que pegou. Nem sabe, né? Então, por que eu vou travar o país inteiro? Não sei, pô, tomara que eu já esteja imune. A gente vai fazer uma aula na Academia dos Imunes, pô. Adoraria, conte comigo. Aula das 8 vai ser só os imunes, viu, pô? Tem que apresentar a carteirinha. A gente vai ter que estabelecer alguns novos protocolos, né? Infelizmente, isso vai ter que acontecer no retorno, né, de alguma maneira. É uma situação... Eu acho uma situação muito difícil, cara, pelo fato de que ninguém sabe exatamente, né? E fazer essa conta... E aí, toda vez que você faz a conta, obviamente, pelo lado da economia, você tem que dar soluções, porque, cara, a quebradeira causa um dano muito maior do que eventualmente... Vai morrer muito mais gente do que eventualmente morreria de Covid. Mas você não consegue botar essas vidas na reta em benefício da economia. Então, fica sempre essa... Entendeu? É muito difícil, né, de apostar num lado aí. Muito difícil, cara. Muito arriscado. É muito difícil. Eu tenho sofrido com isso, general. Assim, a verdade é que o pessoal fala: ah, você só pensa em dinheiro, mas, por exemplo, tem um dado aqui que é muito importante, uma pesquisa que foi feita, que demonstra que a cada 1% a mais de desemprego, morrem mais ou menos 31 e alguma coisa, mil pessoas, por N fatores, como, por exemplo, violência, uma série, sim, de outras coisas. E aí eu sempre faço uma pergunta para quem ataca dessa forma. Eu falo: olha, o SUS é público, né?
não existe dinheiro público. Dinheiro existe do pagador de impostos. A gente que, o Estado não gera recursos, só consome. É essa relação que a gente não consegue entender. Eles não conseguem entender. Então, se a gente não trabalhar e não gerar, quem que vai bancar o SUS? E aí não vai ser pior o negócio? Então, assim, é por isso que não dá para ficar nessa falácia que a esquerda está adorando a se aproveitar dela agora para poder causar uma convulsão no governo Bolsonaro. E que fique claro que não votei no Bolsonaro, sempre fui crítico do Bolsonaro, mas eu acho que o que ele está fazendo agora, assim, na verdade, ele acerta errando, né? Mas, pelo menos, ele está indo em uma direção que eu acredito, que é, não dá para usar o mesmo remédio que usaram na Itália, que é um problema completamente diferente, uma demografia completamente diferente, usar a mesma solução para o Brasil, porque não é verdade. Então, eu converso com médicos, por exemplo, sei lá, com o Cláudio Lottenberg, que é o presidente do Conselho do Einstein, fez uma live comigo e falou, cara, os hospitais estão longe de estarem lotados. Assim, né? A grande maioria não está nem próximo de 50% de ocupação. Então, por que eu estou travando o país inteiro agora? Não faz sentido. É na tentativa de evitar que isso venha a acontecer, mas o prejuízo também é muito grande, né? Esse é o ponto. Então, tipo assim, cara, tem que ter um limitador ali, entendeu? Sim. Bom, beleza. Vamos sair um pouco desse assunto aí, mas ainda ficando um pouco nele. O que você está fazendo de estratégia no teu negócio, né? Porque você tem um negócio também de serviço. Quer dizer, que as pessoas vão na casa dos outros, vão na... Como é que a Singu está sendo afetada e o que você está fazendo para minimizar esse problema aí no teu negócio, Tades? Tá. Então, a Singu, para quem não conhece, é meio que um Uber de salão de beleza. Então, a gente leva manicure, leva massagista na casa das pessoas. A gente tem hoje mais ou menos 5 mil mulheres, né, que a gente chama de artistas. São nossas parceiras que prestam esse serviço, que atendem dezenas de milhares de lares aí todos os meses. O que a gente fez com o Singu, tá? A primeira semana que o Dória decretou a quarentena, decretou que tudo deveria fechar, a gente fechou, né? Porque senão eu posso ser preso, né? Por desobediência civil. Fechei. Só que, cara, causou um negócio bem complexo aqui pra gente, porque essas meninas, elas dependem, cara, da renda diária. É o dinheiro do dia, né? É o dinheiro do dia pra comprar comida e fazer o jantar à noite, né? Exato, irmão. Então, tipo assim, eu comecei a ver uns WhatsApps muito tristes, sabe? De gente falando assim, eu tinha só R$80 na minha conta, de gente falando que tava catando latinha na rua pra ver se conseguia comprar um prato de comida. Eu, fiz minhas doações aí pra pessoas que eu vi que precisavam mesmo naquele momento, o negócio tava muito feio. Então, assim, esse é só uma proxyzinha que eu tenho do Brasil, tá? Tem gente muito pior, que essas meninas ainda ganham razoavelmente bem se elas atenderem ali na Singu. Eu tava muito preocupado com isso, cara. Então, a primeira coisa que eu fiz, general, é tentar conter a sangria, né? Então, puta, tomar um tiro ali, que tá sangrando pra caramba, eu vou meter uma compressa ali pra te segurar e depois eu vejo como é que eu arranco a bala. Então, na hora que eu fiz isso, o que eu fiz? Basicamente, eu criei um fundo social pra poder emprestar dinheiro pra essas meninas. E esse modelo desse fundo era, eu lancei um voucher, uma venda de voucher. Então, compra voucher de unha agora com, sei lá, 10 centos de desconto. E aí, 100% da venda desses vouchers vai para o fundo para a gente poder emprestar para essas meninas e elas me pagam depois com trabalho aos poucos. Uhum. Essa é a primeira ação que a gente fez. E deu certo. Segunda ação foi a seguinte. O Dória falou numa entrevista, na semana seguinte, que ele não veria problema de uma manicure, se ela estiver usando os APIs, né, os equipamentos de proteção, não haveria problema de uma manicure atender na casa das pessoas. Eu cortei essa parte do vídeo, postei no meu Instagram, falei, então a Singu está reaberta. E reabri a Singu na hora. As meninas foram, tipo, a loucura, porque elas precisavam trabalhar. Reabri a Singu, mas só que eu já tinha um plano para poder fazer isso. Então, o que é importante do gestor, general, não ficar só bitolado no seu negócio? Por que é importante ele estudar política também? Ele lê bastante, ele tá atento nos movimentos globais, porque quando rolou essa crise, quando o Dória fechou tudo aqui em São Paulo, e o pessoal começou a bater cabeça, cada um correr pro lado, eu já sabia exatamente o que eu poderia fazer que tivesse ao meu alcance. Que de nada adianta a gente ficar desesperado. Esse é um negócio que eu até aprendi com o jiu-jitsu, né? Quando você tá tomando a pressão ali, e o cara tá, tipo, passando a tua guarda... Só piora. Se você desesperar, só piora. Você bate. Você tem que, meu irmão, acalmar, falar, o que eu posso fazer para repor isso aqui? Eu reponho, aí depois, o que eu posso fazer para raspar? Eu raspo e aí eu começo meu jogo. Então, é a mesma coisa que eu faço hoje na vida, né, nos meus negócios. Eu falei, cara, tô tomando uma pressão, tá passando minha guarda aqui. Vou ficar calmo e ver o que eu posso fazer para repor. Vou fazer um fundo social. Aí veio o Dória, falou, puta, pode voltar a operar. Eu falei, opa, agora que eu repus, agora eu vou conseguir raspar. Aí minha raspagem, basicamente, foi, vou criar agora, então, a Singu com um novo protocolo de segurança, porque a gente já tinha um protocolo de segurança. Sim.
pesado que a gente lida com doença muito pior, que é hepatite B, né? Se a menina não esterilizar material, por exemplo, pode passar hepatite com os outros. Então a gente tem todos esses protocolos de segurança sanitária que a gente já tem desde 2016, quando a gente começou a operar esse negócio, lá de 2015, início de 2016. E eu fiz uma complementação agora de algumas regras que viabilizariam a prestação segura desse serviço, dado a minha operação, supply chain, toda essa história. Então, meio que me preparei, comprei equipamento de proteção para todo mundo, geralmente elas que compram, né? Eu comprei para todo mundo, doei para essas meninas, fiz o meu estoque que eu precisava para garantir que o meu negócio ia conseguir operar, porque do nada o negócio secou no mercado. Então, antes disso, já tinha comprado e preparado, feito meu estoque. E comecei a rodar a Singu com uma regra. Todo mundo que é grupo de risco não poderia atender. Mas aí, o que eu fiz? Eu criei um segundo fundo social. E esse fundo é 100% da minha receita de risco. 100% da minha receita, ou seja, os 35% a 40% que eu pego de take rate, eu estou destinando, enquanto eu estiver em período de quarentena, horizontal, né? Eu estou destinando esse recurso para o grupo de risco que não pode trabalhar. Eu abri mão da minha receita agora, continuei atendendo para poder resolver a dor daquela mulher que puta, precisa depilar, quer fazer a unha, sabe? Quer ter alguma distração dentro de casa. Como é que está essa questão do cliente, né? O cliente, ele continua chamando a Singu normalmente. Qual é a queda disso nesse momento de pânico? E tem gente que está panicada num nível hard, né? O Brasil está dividido, general. Tanto que o Brasil está em 50% do Brasil, que é lockdown vertical, e 50% que é horizontal. Isso reflete no meu negócio. Eu hoje estou fazendo 50% do que eu estava fazendo antes da crise. Uhum. Então, mais ou menos isso. Então, tem pessoas que entendem que, cara, dá para controlar esse risco. Tem pessoas que não topam tomar esse risco de achar que o risco é controlável e não estão chamando mesmo. O escritório da Singu está totalmente home office. Não tem ninguém no escritório. Tá, o local em si... Na verdade, o que eu fiz? Eu fiz uma operação, eu copiei a operação de farmácia. Sabe, não sei se você chegou em farmácia nesse período, mas você entra lá, você tem uma distância de não sei quantos metros, aí você tem uma metodologia de quantas pessoas podem entrar por vez. Eu fiz a mesma coisa na Singu. Eu boto duas pessoas lá na Singu. Por quê? Porque a gente tem as máquinas de esterilização de material para essas mulheres. A gente tem a operação de distribuir os APIs. Então, precisa ter gente lá. Então, tem duas pessoas lá, separadas, em salas separadas, para poder uma para poder fazer o negócio da esterilização do material, outra para distribuir os APIs, e eu faço o mesmo processo de receber essas pessoas como farmácia lá. Eu copiei o processo da farmácia na Singu, entendeu? Entendi. Muito legal. Não, muito bom. Falando um pouco, levando um pouco para a nossa área de academia, né, cara? Eu acho que a gente também, quando tiver a permissão de reabrir, obviamente, essa reabertura vai ter que ser feita num processo mais lento, né? Não adianta você querer abrir e voltar o que era, porque isso não vai acontecer. Eu acabei de receber uma pesquisa da McKinsey da China, dizendo que como as academias de lá estão retornando, né? A gente tem filial na China também. Então, a gente tá vendo aí, como é que tá lá? Então, cara, voltou a parte adulta, a criança não voltou ainda, porque as escolas também estão fechadas. Tem academias que estão funcionando quase perto da normalidade, tem academias que ainda estão um pouco mais retraídas, mas a pesquisa diz que 70% dos entrevistados, eles fizeram uma pesquisa com 2.500 chineses, 70% das pessoas entende que precisa fazer mais atividade física, entende que tem que melhorar o seu sistema imunológico. Então, isso virou também uma preocupação para o bem de que as pessoas vão caminhar para serem mais saudáveis depois dessa pandemia. Por outro lado, as academias também estão criando protocolos de distância, de menos alunos por metro quadrado. Então, a gente vai ter que se adequar a isso também, imagino eu, né? A gente está começando fazendo dever de casa aqui com antecedência, já olhando o que está acontecendo lá. Estamos desenhando novos protocolos. A gente provavelmente vai voltar com as aulas particulares, que são aulas 1 a 1, que é mais ou menos o que a Singu faz. Quer dizer, não tem muito... Pô, é um professor e um aluno dentro de uma sala... Com padrão de limpeza diferenciado, coisa e tal. Eu acho que isso a gente vai conseguir, assim que a gente tiver a liberação oficial, a gente vai conseguir fazer. Então, a gente está meio nesse aguardo, né, para poder dar o start com aulas particulares e depois ir aumentando os grupos aos poucos e achando aí o nosso protocolo até que isso passe de uma vez. Né? Sabe o que eu faria no seu lugar? Eu daria a opcionalidade de quem quiser treinar em grupo
que faça esse exame sorologia IgG e IgC. Principalmente a sua academia, que o público é mais selecionado. Uh-huh. É caro o exame, é R$500. Mas boa parte da galera da sua academia tem R$500 para pagar, sim, ali, e topa pagar. Claro. Então, se o cara apresenta o exame para você, como imunizado, você libera ele para poder treinar. Eventualmente, você pode dar essa opção. Bem legal, bem legal. Entendeu? Ótima ideia. Onde faz esse teste aqui no Brasil? Esse teste é disponível? É fácil de fazer? Cara, para mim foi mega fácil. Assim, eu liguei... um amigo meu fez um Einstein, eu fiz no Health Center Lab, que é um laboratório aqui de São Paulo. Os caras vieram na minha casa, coletaram um tubinho de sangue. Não, eu vi até o teu post lá do... Não, legal. Acho que a Carol, a minha mulher, pegou, ela comprou uns testes pra gente fazer também. Estamos esperando chegar aqui para ver como é que vai funcionar isso. Mas essa ideia é boa mesmo. Tem que fazer, né? Vai que Fabio, aí legal. O cara tem uma immunity, uma carteirinha de imunidade ali. A gente fala uma camiseta. Pô, apresenta para você. Vem com a camiseta. Aliança Imune, pô. Faz parte do grupo. Mas sabe, eu faço esse trampo, né, na Singu, que é do tipo, eu faço um check nas meninas e eu vejo se elas estão prontas ou não para poder prestar serviço. Eventualmente você vai fazer isso com os alunos, né? Eu falo, cara, eu só aceito você para rolar aqui se você me apresentar seu exame, senão, infelizmente, só particular por enquanto. É isso. Legal, muito bom. Enfim. Thales, então, eu queria falar com você o seguinte, cara, a gente tem uma... Pô, você fundou a Zitax muito novo, né, cara? Fez uma corrida muito rápida, como se tivesse chegado na faixa preta do business, muito novo. Eu cheguei na faixa preta de jiu-jitsu com 19, bastante novo também. Caralho. E a gente vê ao longo do tempo, hoje eu vou fazer 31 anos de faixa preta esse ano, e eu vejo quanto eu aprendi muito mais dentro da faixa preta do que até chegar nela, né? Como é que foi para você essa chegada tão cedo na faixa preta? E o que você cometeu de muito erro que você aprendeu e que hoje você não faz mais como gestor? Cara, você descrevendo aí a tua jornada de faixa preta é exatamente a minha jornada enquanto líder empresarial. Assim. Eu cheguei muito rápido na faixa preta e quando eu cheguei na faixa preta eu percebi que eu não sabia nada. Sabe que é nada? Eu falei, caramba, eu não sei nada, bicho. E muitos faixa pretas falam isso pra mim. Quando você chega na faixa preta, você percebe que você não aprendeu nada. Você não sabe nada de jiu-jitsu. Você aprendeu muita coisa. Exatamente isso. Se você comparar com quem você era, você sabe um monte, mas assim, isso não quer dizer que você saiba muito, né? Não, e não sabe mesmo. Esse é o fato. E aí, tipo, eu me recordo, eu criei esse táxi, eu tinha, sei lá, 23. Com 24, veio a primeira rodada de funding, que foi uma porrada. Os alemães, pela primeira vez, investiam numa empresa aqui no Brasil, o Grupo Rocket, que é um grupo gigante, de bilhões de euros. Os caras investiram, na época, no meu Series A, que é a primeira rodada de investimentos grandes que uma startup recebe, 10 milhões de reais. Só para, como padrão de comparação, 10 milhões de reais na época, o Series A normal de uma startup grande no Brasil era 500 mil reais. Então, tipo assim, eu fiz um Series A bizarro. É como se eu levantasse, sei lá, 100 milhões hoje, na primeira rodada. Então foi um negócio muito histórico, a mídia parou para ver quem que é esses caras do Rio de Janeiro e tal. Então veio muita pressão para cima de mim, que era para eu entregar resultado. E aí eu falei, caramba, beleza, eu sou CEO. Agora, o que, que é ser CEO de verdade, né? Não sei. Aí eu comecei, eu lembro direitinho. No dia que eu tava assim, recebendo investimento, aí eu fiquei preocupado, falei, qual que é o meu próximo passo, né? O que eu vou fazer agora? E eu já estava com planejamento, mas eu falei, será que eu sou o cara para executar isso? Aí eu fui para o Google e procurei ele em inglês, o que o CEO faz? Quero saber o que é o day by day dos caras, tá ligado? Você sabe que outro dia, eu estava lendo um dos livros do Simon Sinek, se eu não me engano, era o The Infinite Game, que é um livro bem legal até. Ah, sim. Ele fala das funcionalidades, né? O que um CFO faz? Ah, cuida das finanças. Um CMO, beleza. Ele vai dando todos as siglas e as funções. Quando chega no CEO, ele fala, cara, essa função está errada, entendeu? O CEO não é exatamente o executivo somente. Ele é o cara que olha o business inteiro. Ele deveria mudar para CVO, de Chief Visionary Officer. Porque ele é o cara que tem que overlook tudo, né? Não é exatamente essa função do CEO. Ela era difícil para você, ela continua sendo para um monte de gente. Continua sendo para mim até hoje, assim, porque na verdade é isso mesmo. Tipo assim, o CEO, ele é como se fosse o holofote, sabe? O bom CEO não é o CEO que sabe exatamente o que fazer. O bom CEO é aquele que faz as perguntas certas para as pessoas certas.
Esse é um bom CEO. Só que isso que eu estou falando para você, que essa frasezinha bonitinha de Instagram aqui, é, que eu estou falando aqui, isso me custou uns 8 anos para aprender isso, sem exagero nenhum, tá? Eu, por exemplo, quando eu comecei ali na Easy Taxi, eu sempre fui um cara muito mão na massa. Eu sempre brinquei, falei, eu sou pedreiro, sou construtor, é isso. Então, pô, eu me lembro, primeira coisa, o que o CEO faz? Eu falei, cara, faz isso, aquilo. E aí eu comecei a estudar pra caramba, ler pra caramba, também gosto de ler. E aí montei um monte de processo. Aí comecei a rodar na Easy Taxi. Aí um cara que se tornou meu co-CEO depois, o Dennis Wong, que foi o CEO do Nubank também, virou um grande amigo meu, virou pra mim e falou, cara, você tá travando a empresa inteira, assim, com esse monte de processo seu, não faz sentido, a gente precisa crescer mais rápido esse negócio. Eu falei, não, mas eu li que é assim nesse livro e tal. Ele falou, olha, esse cara que escreveu esse livro nunca construiu uma empresa igual você está construindo. Então, assim, não dá para você usar isso como base, entendeu? Você tem que. O cara que está escrevendo o livro não está tá fazendo nada, está só escrevendo o livro. Então, assim, ele falou: você tem que vir aqui e criar o seu modelo, com base naquilo que você aprendeu, para criar o seu modelo. Então, eu comecei a afrouxar. Só que eu era muito centralizador nesse momento. Então, eu me lembro que eu contratei o Vaz. É um monstro, que é um cara, porra, formado em Harvard e tal, que era para ser meu CMO. Tirei ele de uma consultoria estratégica, falei, vem para cá, vai ser meu CMO. Você sabe alguma coisa de marketing? Ele, não, mas minha tese é que se o cara é engenheiro, ele aprende qualquer coisa. Né? O cara aprendeu cálculo 1, 2, 3 e 4, qualquer coisa para ele tá feito ali. E aí eu boto esses caras e falo, se vira aí, meu irmão. O Weiss foi, se virou e aprendeu ser CMO. Aí um belo dia, né, ele tava executando alguma coisa ali que eu peguei, na época eu manjava alguma coisa assim, manjava bem de marketing digital. Eu fui meter a mão na parada dele sem falar com ele. Ele me deu um esporro e falou assim, cara, deixa eu te falar um negócio assim, o plano de abertura de América Latina tá atrasado, esse negócio tá na sua mão, você tá se metendo no meu trabalho, você me tirou da minha empresa para eu tocar um negócio, assim, ou você deixa eu trabalhar ou eu vou voltar para onde eu tava, cara, porque não dá pra você ficar se metendo nas coisas. Esse esporro foi muito bom para mim. Então eu falei assim, cara, realmente, né? Tô deixando de fazer minha coisa as minhas coisas para fazer a coisa de um cara que eu confio, que eu contratei, que tem condição de fazer, simplesmente porque eu tenho vontade de ser o cara que está participando de tudo, que eu quero falar que tudo tem minha mão. Não vou ser escalável. Então, eu comecei a perceber o que eu preciso fazer para me tornar escalável. Esse foi o primeiro grande aprendizado que eu tive. E me tornar escalável está diretamente ligado em, número um, criar uma cultura muito bem definida. Depois eu falo o que é cultura, tá? Número dois, contratar as melhores pessoas possíveis com as habilidades necessárias para poder executar o negócio. E número três, ser muito mais do que o cara que simplesmente pega e mete a mão em tudo, ser o holofote que ilumina o caminho que esses caras têm que seguir. E decidir com eles qual é o caminho que a gente vai seguir junto. Que é um negócio que eu aprendi com o Jim Collins, inclusive. Que ele fala, né? Primeiro você bota os caras certos no ônibus, depois você define com eles para onde que você vai dirigir o ônibus. Com relação à cultura, o que é cultura, tá, General? Cultura, para mim, é um conjunto de princípios e valores que com base nesses princípios e valores, a gente cria um framework de decisão. Então, o ponto é, como que eu sei se a minha cultura está funcionando ou não? Quando existe um evento adverso, que não está previsto nos livros, e nesse evento adverso, você não vai ser o cara que vai tomar a decisão e a ação. E os seus líderes tomam essa decisão e a ação. Quando os seus líderes tomam essa decisão e a ação da forma como você tomaria, quer dizer que você criou, ou que você, ou com o racional que você usaria, quer dizer que você criou a cultura certa. E aí você se tornou escalável. Uhum. Isso aí me demorou anos para eu poder aprender. É uma função muito difícil mesmo, né? De você... Você tem que se preocupar com um monte de coisa e talvez o principal seja exatamente isso, né? Como é que eu crio essa cultura na minha empresa que as pessoas respondam por mim da mesma maneira que eu responderia? Como é que é? Trazendo para o nosso universo, que obviamente é menos escalável, mas acaba que isso se expande até para o nosso negócio como um todo, como Aliança... Né? Na questão da metodologia, hoje eu olhar para os meus professores na Aliança São Paulo e ver eles dando aula e falar, cara, eu faria exatamente isso. É exatamente a forma como eles foram criados, como eles estão passando o jiu-jitsu. Né? Isso é então, assim, eu tenho essa tranquilidade muito grande de que eu construí uma cultura na Aliança São Paulo. E a minha função hoje é justamente escalar isso para todas as alianças do mundo. Né? Essa que é o novo desafio, né? E que é, de fato, muito grande. E eu vejo isso claramente no Michael Lang, por exemplo. Assim, que não só você preparou ele para ser um bom professor, e outros professores também, tá? E falo de Jimmy, falo de Fernandão, assim, todo mundo ali que eu tenho um pouco mais de contato. Você preparou esses caras não só para serem bons professores, mas uma coisa que eu acho crucial, né? Você preparou eles para a vida. Então, assim, o caráter deles é muito parecido. E eu acho que isso parece mimimi de esquerdista falar disso, mas eu acho que faz muita diferença na contratação, tá? Porque hard skill, sinais jiu-jitsu pro cara, você ensina pra qualquer um. Tem uns que vai aprender mais rápido e outros mais lento, mas eles vão aprender. Só o que muda é a velocidade que aprendeu e a qualidade da execução.
Agora, você consegue treinar essas habilidades. Agora, caráter você não consegue treinar. Então, você tem que contratar com caráter e com base nesse caráter que eles já vieram, você direcionar para que eles sejam aquelas pessoas que você seria nas situações do dia a dia. Isso te permitiu, por exemplo, a se afastar um pouco do dia a dia, colocar o Michael Lang, por exemplo, como CEO, e conseguir fazer esse trabalho agora que você está fazendo, de, puta, deixa eu construir essa cultura e deixa eu replicar essa cultura globalmente, que é um trabalho mais importante que você poderia fazer nesse momento, né? É um desafio novo, né? Aquele famoso, deixa eu sair dessa zona de conforto aqui, que já tá fazendo ferrugem aqui, deixa eu tentar fazer isso ser maior, né? Então a gente tá nesse desafio aí. Você sabe, general, você sabe que esse é um racional que eu faço, né? E eu sempre oriento os meus alunos do Gestão 4.0, que é um curso de formação de gestão que a gente tem lá. Basicamente, assim, o que eu falo com os caras? Eu falo, olha, o CEO, ele acorda todo dia de manhã e ele, a primeira coisa que ele pensa é: o que eu vou fazer hoje? É exatamente o que eu precisaria fazer agora? Ponto número um. Ponto número dois. Precisa ser eu ou alguém mais consegue fazer isso? Se qualquer pessoa mais viável, o que eu digo por viável? Você consegue pagar essa pessoa, tá? Se qualquer pessoa além de você que seja viável consiga fazer isso, você tá errado de fazer. Outra pessoa deveria estar fazendo isso. Porque aí você vai começar a ver o que, que de fato é tão importante que você deveria fazer. E o mais importante do negócio tem sempre estar na mão do dono, do líder do negócio ali. Que nesse momento, por exemplo, na Aliança, eu acho que é a expansão dessa cultura, tal, que você vai fazer. Muito legal. Vamos falar um pouquinho do Gestão 4.0, Thales, inclusive porque acho que é uma... Você pegou uma dor tua, né? E obviamente falou assim: bom, se essa dor foi minha, essa dor é de um monte de gente, né? Deixa eu montar uma história aqui, e que é uma coisa que a gente é muito carente no Brasil, né? A gente não tem esse tipo de treinamento nem de preocupação, porque a gente parte da premissa que se o cara é CEO, o cara já é bom, o cara já sabe. Mas a gente sabe que na realidade não é bem assim, né? A gente tem. Não é. As pessoas chegam sem saber quase nada, né? Igual a faixa preta. Esse é o negócio. Então, o cara chegou na faixa preta, mas ele continua tendo que treinar e tendo que aprender, e esse mindset não pode mudar nunca, né? Como é que surgiu essa ideia do Gestão 4.0? Como tem sido essa experiência para você? General, na verdade, o que eu pensei? Vocês viram que eu relatei aqui como é que foi quando recebi meu funding na EasyTax. Eu falei, cara, eu vou ter que liderar uma expansão global. Resultado disso é, a gente fez 35 países... De mais rápido do que eu. General, voltamos? Voltamos. Estava no EasyTax de novo, fala de novo aí. Vamos lá, então, vocês viram eu falar aqui do meu caso de EasyTax, né? Que como que eu agi quando eu recebi o primeiro fund. Então, fazer um adendo aqui, né? A gente em 18 meses abriu 35 países, então foi uma expansão muito rápida. Inclusive, eu costumo fazer uma brincadeira de mau gosto, já peço antecipadamente desculpas aqui, não vai gostar dessa brincadeira. Digo que eu fico puto com o coronavírus porque ele bateu meu recorde de expansão, né? Que ele expandiu mais rápido do que eu. Mas, enfim, voltando ao sério aqui, quando eu fui, general, pesquisar o que faz um CEO, eu percebi duas coisas. Número um, não tem material bom. E número dois, não tem material em português, né? Então, assim... Nem todo mundo fala inglês bem, igual a gente, igual eu e você. Assim, a grande maioria das pessoas fala aquele inglês ali, mas ele entende mais ou menos o que está rolando ali. Eu diria que 90% das pessoas que eu conheço que falam inglês, eles entendem boa parte do que está escrito ali, mas quando o negócio fica um pouco mais técnico mesmo, o negócio não entende também. Tem preguiça de ler, porque, cara, por mais que ele entenda, gasta-se um tempo maior, energia mental maior. Então, assim, é diferente. Porque, cara, não tem conteúdo bom, mastigado em português de gestão. E o que tem de conteúdo... É só picareta, cara que nunca construiu nada na vida, que o negócio dele é vender curso só e mais nada, né? Então, um cara que, puta, nunca de fato fez alguma coisa na vida, não tem um track record, não abriu um CNPJ. Então, cara, é tipo o day trader, sabe? O único jeito do day trader ganhar dinheiro é vendendo curso de day trader, porque day trader não dá dinheiro. Então, esses caras que eu vejo hoje falando de gestão, de empreendedorismo. É, cara, o cara é um puta loser, quem é ele para falar de gestão e empreendedorismo? O que a gente não faz? Aí foi aí que eu chamei o Bruno Nardon, que é meu sócio, né, que é o fundador da Rappi no Brasil, o Alfredo Soares, que é da X-Tech, foi vendido pela VTEX e tal, são referências nas suas áreas. Eu falei, galera, por que a gente não junta a gente, né, nós três, a gente bem estudioso, sabe bastante de alguma coisa aqui de gestão, pega o playbook que a gente aprendeu construindo os nossos negócios, todos os nossos negócios têm valuations bilionários,
e adapta esse playbook para as empresas normais brasileiras, para a economia real. Tem muito learning que esses caras poderiam aprender aqui com aquilo que a gente faz no mercado de empresas de crescimento exponencial. E, cara, vamos ensinar a forma como a gente contrata, a forma como a gente pensa produto, a forma como a gente pensa orçamento, a forma como a gente pensa processo, enfim, uma série de coisas, a forma como a gente aplica growth, uma série de coisas que seria importante que as empresas brasileiras soubessem, que a gente acha que o efeito colateral disso é que se você cria uma gestão mais robusta no Brasil, consequentemente você vai criar melhores ativos vão fazer que eventualmente esses ativos sejam listados, e um país que tem um mercado financeiro bem desenvolvido é correlação direta, o mercado financeiro bem desenvolvido com um alto IDH, né? Todo país que é forte, a economia e o IDH também, consequentemente, é forte. Então, a gente acha que é a forma que a gente tem que transformar o Brasil. Decidimos fazer ali o gestão 4.0, com base nisso, assim, o que, que eu gostaria de saber há 11 anos atrás, quando eu estava começando a assumir grandes negócios. O que, que eu gostaria de saber? E a gente fez um playbook ali, entendeu? Para isso. Muito legal. E o teu curso foi baseado em esse, vocês montaram o, teve algum curso de fora que te baseou, que você falou assim, cara, eu vou fazer um pouco nessa linha ou naquela linha, como é que vocês criaram isso do scratch, né? Vamos lá. A gente não olhou para nada de fora, a gente fez uma constatação que é importante. A gente falou: eu acho que o modelo de entrega de conteúdo de gestão hoje, ou está na mão de picareta, ou está na mão de professores que são muito teóricos, mas nunca tiveram a chance de executar aquilo que eles ensinam. Então, é muito longe da realidade. Eu falei: vamos fazer um mix em credibilidade e para poder falar de um assunto que você já fez, e conteúdo prático, trazendo técnico, né, trazendo teórico, mas trazendo mais o prático. Coisa que o cara sai daquela aula com um plano de ação para poder aplicar na empresa. E conteúdos mais curtos, que hoje ninguém aguenta mais que fazer um MBA que é 2 anos. Eu acho que esse Sim, negócio sim. aí está com dias contados. Em 10 anos ninguém vai fazer MBA. Então, do tipo, como que eu faço uma imersão em um final de semana, que é o que a gente faz, 30 e poucas horas ali, de imersão, um final de semana, de sexta a domingo, de modo que o cara saia dali com uma série de ferramentas e com um plano de ação claro para poder executar no negócio dele no dia zero, né? Ele sai no domingo, na segunda-feira, ele já está executando e ele consegue ver isso bater no faturamento dele rápido, para ele poder me indicar. Então, a gente criou conteúdo com base nisso. Aí, o que a gente foi? A gente foi estudar o S&P 500, né? Que é a lista das 500 empresas mais valiosas do mundo. Falei, o que o topo do S&P 500 tem em comum? Das 10 maiores empresas do mundo, se não me engano, 7 ou 8 são de tecnologia. E a que não é banco, que é mais ou menos tecnologia. Tem só o petróleo, e aí aqui duas que não seriam de tecnologia, que é banco e petróleo, e tem o Warren Buffett lá, com a Berkshire Hathaway, que investe em todas as outras de tecnologia, e não, então, meio que é como igual falar de China, né? Tem que tirar esse café com leite, vai falar do resto. Esse Então, não é meio vale, que assim, esse não vale. 80% das maiores do mundo são de tecnologia. E elas são as maiores do mundo, porque elas são de tecnologia, porque elas têm algumas práticas que levaram elas a ser as maiores do mundo. E a gente concluiu que é porque elas têm algumas práticas. Que é a forma como eles contratam, a forma como eles criam processo, a forma como eles gerenciam, a forma como eles criam produto, a forma como eles pensam customer experience, a forma como eles pensam em crescimento. Então, eu peguei esse playbook e pensando na empresa daquele empresário médio, pequeno para médio, médio e do grande empresário. O que esse cara poderia aplicar? E a gente fez uma imersão ali, que é 1 dia e meio de conteúdo, de aulas técnicas mesmo, e eles saem dali com, cara, contratos de vesting, por exemplo, sai com um contrato de stock option, sai com plano de ação para montar OKR, sai com ferramenta de NPS, sai com um monte de ferramenta e entra o outro 1 dia e meio de mentoria mesmo. Então, reúne-se, assim, são 150 pessoas na turma, reúne-se 4 salas, sou eu, o Nardon, o Alfredo, e a gente sempre bota um quarto mentor convidado, por exemplo, geralmente é o Denis, o Julian Antonioli, são os caras que a gente admira muito. Te bota como um quarto mentor convidado, divide em 4 turmas, e essas turmas ficam rodando entre si, fazendo mentorias, falando das suas dores, e a gente, conjuntamente com outros gestores, que geralmente são bem capacitados, tentam usar um pouco daquilo que eles aprenderam ao longo da sua vida, e usar um pouco daquilo que a gente sabe também, que a gente aprendeu ao longo da nossa vida, e tentar chegar a soluções para esses caras. Então, o cara sai dali com um network muito forte de empresários competentes do Brasil inteiro e sai também com uma série de ferramentas e conhecimento para poder prático para aplicar no seu negócio. Que tamanho de empresa vocês têm ali dentro desse pacote que vocês já atenderam? Quantas empresas já atenderam? Já estão na 20ª turma, talvez? Já fizeram um Cara, monte, né? a gente já fez bastante, porque a gente foi criando subprodutos depois. A gente começou com uma imersão e depois se transformou numa empresa, né?
A gente emprega diretamente hoje 38 pessoas ali, pra você ter ideia. Olha que legal. Então, o negócio está bem grande, faturando dezenas de milhões aí por ano. É, mesmo com essa crise, a gente está crescendo sólido, para você ter ideia, porque a gente diversificou. E principalmente, de novo, aí falando da ação do gestor, né? Ali em dezembro, quando eu vi que o negócio poderia azedar, eu falei assim, vamos criar um produto online? Criamos um produto online, lançamos rápido um produto online. Então, a queda de faturamento que a gente teve por causa de evento físico, a gente está meio que compensando por causa dos produtos online, entendeu? Uhum. Então, a gente meio que... Isso é muito maleável. Mas a gente atendeu, se eu não me engano, 1.200 gestores. Vou falar do ano passado, que esse número eu tenho fechado na minha cabeça. Uhum. 750 gestores que empregam conjuntamente mais de 80 mil pessoas e que movimentam 600 bilhões de reais ano de faturamento. Então, assim, são empresas médias, que é o nosso público, mas, por exemplo, uhum. Eu já tive o presidente do Bank of America, o Ricardo Diniz, ele já foi nosso aluno. Então, tem uhum. gente grande ali, sei lá, o presidente da Prevent Senior, o doutor Pedro. O cara grande que está sempre querendo, sempre curioso, né? Sempre querendo aprender, né? Não é à toa que o cara é rico, né? O cara tá sempre querendo aprender. Não é à toa que o cara é grande, né? Exatamente. É só Eu tô fazendo um curso nessa fase agora de cursos online que eu tô fazendo aqui. Eu me inscrevi no Masterclass, tem um curso do Malcolm Gladwell. Escreveu o Blink, escreveu uh-huh. Talking to Strangers, entre outros, Outliers, né? Escreveu um monte de coisa. Outliers. É. E ele estava falando da questão do pequeno e do grande. Ele escreveu um livro da Davi Golaia. E ele fala que não é a habilidade do pequeno, é a cegueira do grande. O grande, muitas vezes, ele é cego. Ele não consegue enxergar. E quando ele vê, a disrupção está na frente dele. E é isso que faz o curso do cara é de writing, na verdade. Não tem nada a ver com gestão. Exato. Mas ele tem vários pontos muito legais, cara. Esse cara é um cara muito legal. Eu vou te falar, Janel. Eu gosto do Michael Gladwell também. O primeiro livro que eu li dele foi Outliers, foi importante para mim. Uhum. Mas uma observação que eu faria aqui, até trazer um racional aqui para os seus, telespectadores aqui. Vamos pensar. A gente continua consumindo filme e tirando foto, certo? E se a gente olha em um intervalo, sei lá, de 20 anos, quem que dominava esses dois setores? Era Blockbuster e Kodak. Uhum. A Blockbuster e Kodak eram empresas bilionárias, gigantes, dominantes, né? Tinha praticamente um monopólio desse mercado. O que aconteceu que essas empresas viraram pó em um espaço, sei lá, de 10 anos, sabe? Por que elas perderam tanto pro celular, pro Instagram e pro Netflix, pra Amazon Videos? O que aconteceu, né, nesse momento? Não é que o mercado foi disruptado, né? As pessoas continuam consumindo o mesmo produto, só que a forma de entrega do produto mudou. Então, assim, quando a gente pensa produto, isso que é a característica que a gente ensina no gestão, por exemplo. A gente pensa, na verdade, em o que eu estou resolvendo de dor do cara. Então, eu sou padeiro. O que eu resolvo da vida? Eu resolvo a dor daquele cara que quer comer produtos de padaria. Quando eu penso que eu faço isso na vida, fica mais fácil eu entender quais são os movimentos que eu deveria fazer. Então, quando eu penso que Netflix fazia o quê? Blockbuster fazia o quê? Entretenimento em vídeo. É isso que eu entrego para as pessoas. Kodak fazia o quê? Uma possibilidade de registrar as memórias. É esse valor que eu entregava para as pessoas enquanto Kodak. Eu não percebi que o macro estava mudando, que a plataforma pela qual as pessoas consumiam esse valor estava mudando. Quando eu não percebi isso, veio outra startup que percebeu. Aí o cara acabou comigo. Sim. 100% dos casos de falência são a mesma coisa. As pessoas não percebem que as pessoas estão mudando a forma como consome o seu valor. Datilografia e computador. Mesma coisa, mudou a forma. É óbvio que o computador trouxe milhares de outras coisas, mas basicamente a forma de consumir aquilo ali que mudou. Então, a gente precisa ficar atento a isso. E o gestão, ele traz isso, essas ferramentas para você ser capaz de fazer essa análise. Falar, opa, parece que está mudando a forma aqui. Com qual metodologia que eu tento descobrir essa forma? Não tem forma de sucesso. Aonde que eu tenho que ser avisado disso? Eu tenho que ter consciência, né, de que o meu mercado está mudando e como é que eu faço para acompanhar. Isso. Se a gente pegar como você deu o exemplo da Kodak, cara, eu vivi a primeira academia internacional que a gente teve foi na Finlândia. E na época, a Nokia era um negócio assim, você chegava em Helsinki, tudo era Nokia. Assim, era empresa Apple, de né? Era a Apple da época, né? E era a empresa de mais orgulho tinha faculdade da Nokia. Falava assim, nossa, aqui é a universidade da Nokia, que prepara nossos engenheiros. Tudo era Nokia. Cara, você vai lá hoje, a Nokia não existe mais. Quer dizer, o negócio foi reduzido a quase nada. E porque eles abriram mão do touchscreen. Entendeu? O cara fala assim, nunca vai dar certo. Eu lembro disso. Nunca vai... Quer dizer, assim, o erro de um cara, né? É muito louco, né? Eles não quiseram investir em touchscreen, não quiseram investir em GPS, eles não acreditavam nessa mudança aí que
Alguns estavam acreditando para o smartphone e tomaram no cu, assim. BlackBerry mesmo. Eles não acreditaram no smartphone, eles falaram que o smartphone não vai funcionar. Isso aí não, as pessoas não querem. Está muito longe, está muito longe. Tá, e eu passei por isso, tá, general? Em 2011, quando eu tive a ideia do Zitaxi, né, eu fui o primeiro a fazer isso aqui, eu e um dos primeiros do mundo, né? Quando eu tive essa ideia em 2011, 4% da população brasileira só tinha smartphone. E o feedback que eu recebi de alguns investidores famosos aí no mercado é que se isso fosse bom mesmo, alguém já teria feito nos Estados Unidos. Então, assim, tenta fazer outra coisa. Então, as pessoas, elas têm essa dificuldade de enxergar as mudanças mesmo. E isso difere daqueles que conseguem ser bem-sucedidos ou não. Essa capacidade de enxergar essas mudanças. Isso é treinável, tá? Capacidade de enxergar mudanças. Ah, o cara é visionário, ele nasceu assim. Não, isso é treinável. Existe um playbook para você entender que alguma coisa está rolando ali. Existe um playbook para você descobrir qual é a coisa. Não quer dizer que você vai chegar no resultado final, mas pelo menos tem um caminho para você chegar, né, num resultado um pouco mais viável. Entendeu? Se você souber o momento, você tem que, pô, pelo menos dá, tá ali para você pensar, né? Tentar achar uma solução ali que acompanhe a mudança, né? Que é metodologia científica, cara. A ciência, basicamente, ela é uma metodologia que ela te entrega a seguinte questão, né? Vamos pensar em um problema. Uma vez que eu formulei bem um problema, eu vou trazer aqui uma série de hipóteses, eu vou testar essas hipóteses, as hipóteses que forem validadas, eu vou compondo como solução. Até que eu chegue com hipóteses validadas o suficiente para ter uma solução para atacar aquele problema. Nosso modelo de gestão, gestão 4.0, é exatamente isso. Como que eu te ensino a metodologia científica para você tentar achar uma solução? Não quer dizer, eu não te dou a solução pronta. Isso é coisa de picareta. O que a gente entrega é a metodologia para você tentar achar a solução. Se eu tivesse a solução pronta, eu pode ter certeza que não daria para ninguém. Não daria só para mim. Ou então ia ser caro, né? Ia ser muito caro. Nossa, mas ia ser muito caro, meu bicho. Não, muito bom, genial. Thales, vamos falar um pouquinho de jiu-jitsu, cara. Vamos lá. Teu começo no jiu-jitsu e, principalmente, né, o que o jiu-jitsu faz no teu dia a dia, né? Que mudança de entendimento das coisas você teve através do jiu-jitsu que você leva para os teus negócios, para a tua vida no geral? Vamos lá, assim, para falar de jiu-jitsu, eu tenho que falar um pouco do contexto da minha vida e de artes marciais em geral. Eu sempre fui um cara apaixonado por artes marciais e, como muitos de vocês que estão assistindo aqui, eu também fui um cara que, no início da escola ali, até a terceira, quarta série, sofria bullying, apanhava e tal. Aí, um belo dia, o pessoal falou comigo, cara, você tem que treinar alguma coisa, não dá pra ser assim, você é abusado, você vai ficar apanhando mesmo. Você foi muito abusado, ficava apanhando no colégio. E aí, entrei numa aula lá em Carangola, na minha cidade onde eu nasci, né, chamava Boxe Chinês. Eu não sei se você conhece esse cara, o Fábio Gugel, chamava Marcelo Gonçalves, que era um mineiro, ele era lutador de Vale Tudo, ele lutava aqueles IVC, já lutou com o Vanderlei Silva. Cara, eu lembro dessa questão. Sempre tinha um cara de boxe chinês nessa época envolvido. Provavelmente era ele. Eu não tô lembrando o nome, mas... Chegou a ser famosinho. Ele fez umas lutas. Ele ganhou do Vanderlei Silva. Então, assim, ele era um cara muito agressivo. Do Vanderlei não é pra qualquer um, não, hein? Não, eu quero não. Tá louco. Ele ter parado lá, ele parava no auge, entendeu? Não, e o IVC, não sei quem tá falando aqui, não lembro, mas era a porrada comia sem luva. Pô, tá louco. O IVC, só para contextualizar, o IVC, ele foi o evento que continuou, né? Eu lutei o WVC com o Marquer, e aí teve uma separação dos dois sócios na época, que era o Lapenda e o Batarelli. O Lapenda saiu da jogada e o Batarelli continuou com o IVC. Que era a continuidade ali, era a pancadaria sem regra mesmo, entendeu? Exatamente. O pau quebrava ali naquele negócio. E eu lembro que o Marcelo ficou famoso por causa disso. Era um cara que, porra, lutava com o Vanderlei Silva e, pô, tampava na porrada. E ele levou esse negócio de boxe chinês lá pra Carangola. Quando o negócio, carreira de lutador, ainda mais ali no IVC, acabava cedo, né? Ele falou, pô, vou montar na minha academia aqui no interior e ficar na cidade onde ele tava ali. E esse cara foi um cara muito importante na minha vida, general. Eu tenho ele como um dos meus grandes heróis, que ele me preparou para a vida. Eu me lembro direitinho de uma coisa que aconteceu. Eu ainda era, aí eu já era mais adolescente, já estava treinando boxe chinês há um tempo. Já tinha meus, sei lá, 15, 16 anos. Aí num treino, a gente treinava muito duro lá, muito duro mesmo. Aí num treino, uma vez, eu tomei um knockdown. E aí quando eu tomei um knockdown, ele entrou, ajoelhou no meu peito e começou a socar minha cara. E me machucou bastante, assim. Aí eu comecei a chorar. Aí ele foi, me jogou na parede e começou a gritar comigo. Ele falou, meu irmão, você tá chorando? Eu tô batendo forte. Agora eu posso ter certeza que a vida vai bater muito mais forte, rapaz. Vira homem, engole esse choro, levanta e troca comigo. Você sabe o que tem que fazer. E aquilo virou uma chave na minha vida, que eu realmente levantei e comecei a trocar com ele ali. E, pô, eu tava machucado, mas eu saí dali com a alma lavada. E eu não tô falando que essa metodologia é boa, não, tá? Tô falando que isso pra mim funcionou.
Então, para mim, que eu era um menino meio apático, meio bobo ali, meio com medo das coisas, eu meio que transformei completamente. Eu virei o contrário do que eu era. Eu falei, cara, não tenho medo de nada. Se eu troco porrada com o Marcelo Gonçalves, eu vou ter medo de alguém? Eu a só psicologia de dele porrada. Podia ter te causar duas coisas, né? O que causou em você ou ter te colocado num buraco que você nem sabe mais, né? Podia ser, mas o ponto é, pelo menos pra mim, funcionou. Isso me deu uma mudança que foi muito importante na minha vida para eu ser, cara, mais agressivo na vida enquanto negócios. Não tô falando de briga, sim, nada disso, não. Tô falando de, tipo, claro, tá claro, de postura agressiva, de ser um cara que enfrenta os desafios, que não se acovarda frente a nenhum problema. Isso foi muito importante ao longo da minha caminhada, né? Já que eu venho de uma história de vida muito difícil, de família extremamente pobre, já fui valet, já fiz um monte de coisa na minha vida para chegar onde eu tô. O jiu-jitsu, ele entrou na minha vida pela primeira vez, general, na Gracie Barra, que é, tinha uma Gracie Barra ali na nem Barra. Todo mundo, nem todo mundo é perfeito, tá? Fica tranquilo. comecei ali na Gracie Barra, treinava, eu lembro direitinho que eu treinava comigo na época, era o Babalu, o Jacaré, tava naquela galera ali, uma boa. Fazia o treino. Fazia o treino da manhã dos caras lá, que eu queria treinar com os caras, que eu via no UFC e tal. Eu falei, pô, vou lá fazer o treino da manhã dos caras. Mas assim, comecei a treinar, mas é aquele negócio, né? Que muita gente faz o jiu-jitsu. Você começa e você nunca sai da faixa branca. Você começa e para, as coisas mudam, você fica com preguiça. E não saí. Aí pá, tentei ali um pouquinho e não deu certo. E engraçado que o meu sonho sempre foi treinar jiu-jitsu, cara. Porque eu ficava vendo, pô, os caras, Vitor Belfort, fanzaço do Belfort. Ali na minha infância, eu falei, caralho, eu quero ser igual o Belfort, eu ficava vendo essas coisas, e esse cara era jiu-jiteiro, eu falei, eu tenho que treinar jiu-jitsu, só que eu não conseguia treinar jiu-jitsu, e aí, depois, a posteriori, né, porque eu não tinha jiu-jitsu na minha cidade de reunião, quando eu fui pro Rio de Janeiro, eu falei, ah, agora eu vou treinar jiu-jitsu, mas e por um motivo ou outro, eu meio que, tipo, não deu mais pra treinar jiu-jitsu, aí fui pro Muay Thai, aí fiquei, cara, 10 anos lá, quase 12 anos, no Muay Thai, e, por algum motivo, nunca fui pro jiu-jitsu. Quando eu vim para São Paulo, aí eu cheguei a tentar mais uma vez um jiu-jitsu na academia, não engatou. Até com um belo dia, eu treino na Bodytech, né? Belo dia, o Caio me chamou para poder fazer um treino com ele lá na Bodytech. Falei, cara, eu vou tentar. Eu peguei um kimono velhaço que eu tinha, um kimono de 2000 e pouquinho. Cheguei com aquele kimono velho, aquela faixa escrota que eu tinha lá, tá? E o Caio foi a primeira coisa que ele falou, meu irmão, esse kimono aí, você tem que dar uma melhorada nesse negócio, esse negócio tá feio demais. Mas vamos que eu vou te ensinar os fundamentos. Ele me ensinou os fundamentos de jiu-jitsu e pela primeira vez alguém me pegou com cuidado e falou assim, deixa eu te ensinar um pouco de fundamento. O porquê, né? Eu vi, deixa eu te explicar o porquê das coisas, né? Aí eu vi que tinha um negócio chamado metodologia também pra jiu-jitsu, né? Que é a sua metodologia. Eu falei, cara, isso aí faz sentido pra mim. Porra, se alguém tivesse falado isso antes, eu não tinha parado no jiu-jitsu. Eu achava um negócio muito complexo. Cada hora o nego ensinava umas posições lá e eu falei, cara, eu não sei nem o básico, eu não sei nem sair de quadril. O cara quer me ensinar umas chaves e tal. Você não entende a parada, entendeu? Então, eu comecei ali com o Caio. Isso é muito importante pra mim. Quando o Caio, puta, falou assim, cara, você tá treinando bem, acho que você deveria ir pra Aliança. Que foi até uma atitude, cara, quando eu falo de caráter, né? Muito boa do Caio, porque eu tinha aula particular com o Caio, então ele tava ganhando uma boa grana comigo, ele fazendo aula particular e ele falou, cara, mas você tem que ir, pra você vai ser bom se você for pra Aliança. Ele abriu mão de grana para eu ir para a Aliança, porque ele acreditava que aquilo ali ia ser bom para mim. Ele foi um cara muito maneiro comigo. E aí eu entrei na Aliança. O Caio é sensacional. Não. Ele foi foda nesse momento, cara. Leal para a Aliança, leal para a Aliança e leal comigo. E foi importante para mim, quando eu entrei na Aliança, aí eu comecei a ter contato com uns caras que eu só via na televisão e admirava na internet, que é você, né, que era Michael Lang, que é o Jimmy, que é o Isaac, esses caras que a gente via na televisão. E eu falei, cara, que animal, tô treinando com esses caras. Então, eu comparo, eu não gosto de futebol, né? Mas eu comparo que é tipo o cara que gosta de futebol e joga bola com o Neymar, brother. É um negócio muito louco, assim, que a gente tem a oportunidade de viver no jiu-jitsu ali. É mais que isso, é treinar com o Neymar treinando pra Copa do Mundo. A gente consegue fazer isso ali na Aliança, né? E isso é muito importante pra mim, porque eu comecei a entender um pouco de como que o campeão pensa. Então, muitas coisas que você fala também durante a aula, nas conversas que a gente já teve presencialmente, algumas aulas particulares que você já me deu ali, algumas coisas foram muito importantes para mim. A primeira que eu destaco era isso, né? Que no momento de pressão, se eu me desestabilizar ali, eu vou bater. Então, eu tenho que ficar calmo e pensar qual que é o meu próximo passo. E cada passo vai me exigir um racional. Então, não adianta eu querer antecipar naquele momento que eu tô tomando pressão, deixa eu desesperar, já
olhar para o passo 3, não, passo 1 primeiro, passo 2, passo 3. O segundo momento, que corrobora com isso, apesar de parecer que não, que é o bom lutador de jiu-jitsu não é o cara a mais agressivo, mais rápido, é o cara mais inteligente, né? Então é aquele cara que ele consegue meio que jogar um xadrez com o corpo ali, antecipar alguns movimentos do seu oponente e aí prever o que ele faria, qual que é a árvore de decisão que ele teria com base naquilo que o seu oponente faria. Isso pra mim, eu comecei a olhar um pouco o meu jogo no jiu-jitsu dessa forma. Eu falei, cara, eu sou ruim de jiu-jitsu, então peraí, deixa eu ver algumas coisas que eu consigo fazer que eu sou bom pra eu ficar competitivo, ou que eu sou menos pior, e aí deixa eu fazer uma árvore de decisões de coisas que eu vou fazer caso o cara me entregue essas possibilidades. Então, ao invés de eu ficar tentando fazer um monte de coisa, saber um monte de posição, eu foquei em uma, duas passagens ali, uma, duas raspadas, e falei, cara, eu vou fazer isso, mas eu vou tentar fazer isso bem. Então, é meio que o que eu faço. Tento me desenvolver. E isso, quando você leva para o mundo dos negócios, para as tuas atitudes, na verdade, na tua vida, no dia a dia, isso faz muito sentido, né? Quando as pessoas me perguntam a definição de jiu-jitsu, eu costumo dizer que o jiu-jitsu é o melhor solucionador de problema. Porque ele te bota em umas posições horrorosas, né? Que você tem que solucionar com calma, com técnica. Uhum. É aquele não se mexer na areia movediça. O cara na areia movediça, para, velho. Você se mexer, só vai piorar. E você vai aprendendo piorar. Que com a técnica você consegue sair. Então você começa a pensar nos teus... nos únicos movimentos que realmente tiram daquilo, que são técnicos. Exato. Que não, quando você está numa questão de negócio, como você falou, é a questão da conexão, né? Você faz um movimento aqui, o que o cara vai fazer ali? E o que eu teria que fazer, exato, se ele fizer A ou B? Né? E aí você vai ramificando as possibilidades e tua cabeça vai pensando muito na frente. O melhor cara de jiu-jitsu não é o cara que sabe mais técnica, é o cara que consegue conectar as técnicas por um tempo maior, quer dizer, esse cara é o que ganha. E executa melhor isso. Né? E executa melhor. Até a execução, ela é treinada e a repetição faz você executar bem. Mas o fato de você entender as possibilidades e ter a velocidade para conectar seus movimentos com cada reação que teu adversário fizer é o que faz a diferença. Quando você treina com o Michael, por exemplo, cara, todo movimento que você faz, ele já sabia que você ia fazer. Entendeu? E ele tem, uma posição extremamente precisa para combater aquilo, né? Então, assim, você vai ramificando a tua forma de entender as coisas, né? Eu acho que isso é no negócio é a mesma coisa, general. Se eu for trazer aqui para a realidade atual, né? Falando de gestão, por exemplo. Falei, olha, provavelmente evento físico vai secar. O que eu vou fazer? Eu tenho uma série de turmas vendidas. Eu tinha turma vendida até o meio do ano. Uhum. Né, do gestão 4.0. Falei, cara, o que eu vou fazer? Se esse pessoal se sentir desestabilizado aqui, pô, de repente todo mundo vai pedir para devolver dinheiro e quebra o negócio. Deixa eu arrumar, sim, alguma forma para garantir que esses caras não vão querer devolução de dinheiro. Então deixa eu entregar valor desde já agora para os caras, começar a criar um grupo no Telegram, deixa eu entregar um grupo no WhatsApp, colocar uns conteúdos extras para esses caras, deixa eu dar algum suporte aqui, fazer umas mentorias coletivas online, para o cara já ir vendo o valor e ele conseguir esperar até passar esse negócio para poder executar suas turmas. Outro movimento que a gente fez, que foi importante, é fazer o produto online. Eu falei assim, pô, deixa eu fazer o produto online aqui, porque se secar a receita daqui do físico, não vai ter venda nova, eu faço venda nova com online. Então, meio que segura aqui. Você consegue entregar o mesmo conteúdo? O online que você faz é ao vivo ou é gravado? Tem dois modelos. Tem um modelo do gravado, que é, por exemplo, o G4 Startups, que é um curso voltado aí para founder de startup. E tem o G4 Growth, que é para pessoas que querem crescer sustentavelmente o seu negócio com as técnicas que as maiores empresas do mundo usam para crescer, adaptado à sua realidade, né? Que a gente fez um negócio inédito. A gente fez as aulas ao vivo, mentorias ao vivo e alguns conteúdos extras gravados. Legal. A gente rodou a primeira turma, foi um sucesso, já está com a segunda vendida. Coisas, né? Muito legal. Exatamente. Que eventualmente vai ser uma adaptação que a gente vai ter que acabar fazendo por um bom tempo aí no Gestão 4.0. Então a gente usou o G4 Growth, que é um produto adjacente, como teste, foi um sucesso. E eventualmente a gente vai fazer isso com o Gestão 4.0 também, entendeu? Muito legal. Tarek, pegando essa questão aí de adaptação, né, cara? Você é amigo de um monte de gente hoje no jiu-jitsu, você circula aí na... independente de bandeira, de equipe, amigo de grandes estrelas, Bochecha, Preguiça, Lô e tantos outros. Como é que você vê o mercado do jiu-jitsu como um todo? O que você poderia dar de dica aí para essa turma que está vivendo esse momento, seja dono de academia, seja professor? Né? Como é que você está vendo essa história? O que você acha que o jiu-jitsu pode fazer de diferente? Olha, dos caras que eu tenho mais proximidade, assim, que eu converso muito com eles, e, cara, eu me amarro nos caras porque, assim,
aprendo com eles também, então essa troca ela é muito legítima, né? Sempre tem, puta, deixa eu entender a cabeça do campeão, deixa eu ver como que ele claro. Pensa essas coisas, isso ajuda muito pra gente também. É, eu vejo que o jiu-jitsu ele é muito cruel com o lutador de jiu-jitsu, que a carreira dele acaba muito cedo, né? Ele para de competir com seus 30 e poucos ali, geralmente, porque, cara, porque o corpo pede para parar mesmo. Então, assim, eu fico sempre preocupado com os meus amigos, que eu falo, cara, eu quero que vocês construam alguma coisa de modo que vocês consigam ser o Fábio Gurgel depois, sabe? Que vocês consigam ser uma pessoa bem-sucedida no jiu-jitsu e esses caras são inteligentes, por exemplo, eles têm condição de fazer isso, por exemplo, os caras que você citou. Então, o que eu vejo aí, quando eu olho... Só uma parte, você falou da idade aqui. O back-to-back anterior ao nosso, o episódio 8, eu fiz com o Gustavo Borges, que é um cara que, pô, saiu do esporte e hoje tem um sistema de natação gigante no Brasil inteiro, né? Atende centenas de academias e tal. E ele falou, quando ele começou a montar o negócio dele, ele já era um senhor de 22 anos de idade, porque a natação acaba muito antes. A natação é um negócio que acaba muito cedo, entendeu? Então, assim, ele tava na cara, aquele atleta olímpico ali, 18, 19. Né? Pô, então, ele era, pô, imagina, ciclo olímpico. Ele falou, cara, eu não imaginava que eu ia fazer outro ciclo olímpico. Eu ainda fiz, mas, pô, quando eu terminei, eu era um senhor de 22. É isso mesmo. Isso é cruel, né, cara? Porque o cara tem muito pouco tempo para poder produzir e juntar com patrimônio e tal. Então, imagina que depois o cara vai ter uma queda, eventualmente, muito grande de renda se ele não se preparar. Então, o que eu falo com os meus amigos do jiu-jitsu é geralmente isso. Eu falo, cara, você tem que criar um arcabouço para você estar preparado para parar de competir. Puta, obviamente que depois você ainda consegue dar seminário, tal, mas como que a gente consegue fazer isso de uma forma mais estruturada? Porque isso eu falo para todo profissional liberal, tá, general? Você não pode ficar vendendo hora. Né? Porque se você vender hora, se você não tiver uma forma de fazer o dinheiro se autorreproduzir para você, você está fodido, meu amigo. Vai chegar uma hora que você não vai aguentar mais trabalhar, vai chegar um momento como esse agora que tudo fecha. Eu tô falando para a pessoa do jiu-jitsu, assim, uma leitura obrigatória para esses caras é o mito do empreendedor. O cara tem que ler. Ele tem que ler. Porque, assim, é exatamente o que você falou, né, cara? Profissional liberal, você vende hora. Meu irmão, sua hora vai. Chega uma hora que seu corpo não aguenta mais fazer aquilo. Não aguenta. Entendeu? Não aguenta. Ou você cria um negócio que você consegue ter algum tipo de escala, ou você tá fadado à morte, né? Exato. E aí, de novo, tipo assim. Qual é a solução para isso? Eu não tenho a solução, mas eu tenho um caminho. Se tem uma coisa que eu sei que todo mundo deveria fazer, é trabalhar melhor isso aqui, ó. Instagram, meus amigos. Instagram é a nova televisão. Né? O Instagram está para a televisão, assim como a televisão estava para o rádio. A verdade é essa. Então, a nova televisão está aqui dentro. A audiência está aqui dentro. Eu, Thales, por exemplo, eu falo semanalmente para 600 mil pessoas. Então, tipo assim, eu não sou nem tão grande. Eu tenho, sei lá, 260 mil seguidores. O engajamento é um pouco mais alto. Mas, de qualquer forma, você precisa construir a sua audiência. Então, você é um cara de jiu-jitsu? Faça um bom canal de jiu-jitsu. Ensine de forma altruísta alguma coisa para as pessoas. Esse é um ponto que eles não entenderam ainda, né? Muita gente não entendeu ainda. Se você não proporcionar conteúdo de qualidade gratuitamente, você não está entregando nada, cara. Você quer só vender? Nada. Pô, ninguém é trouxa, entendeu? O cara não quer comprar de você, pô. Você não dá nada para ele. Entendeu? Exato. O que a gente vê que dá certo, general, é estudando os caras que melhor fazem isso no mundo, Gary Vee e tal, por exemplo, o que eles fazem? Eles entregam puta conteúdo gratuito, mas um puta conteúdo para criar funil. E aí, esse funil, ele converte alguns em clientes com alguns produtos que ele vai vendendo. Mas primeiro deixa eu te entregar um negócio que te transforma. Sim. E depois você quer ser ainda mais transformado? Então compra meu produto. Né? Então, eu acho que o jiu-jitsu, ele precisa aprender isso. A entregar um conteúdo muito bom, de verdade, gratuito, bem feito, os seus canais para poder criar audiência e criar um arcabouço de modo que ele consiga parar de vender hora e consiga fazer o dinheiro trabalhar para ele. Eu acho que esse é o desafio, né? Com certeza. E o que eu vejo também, Thales, assim, as pessoas elas tendem a replicar tudo que já aconteceu, né? Então, o profissional de jiu-jitsu, qual é o caminho que ele enxerga? Ah, eu quero ter minha academia. Eu quero ter minha equipe, eu quero. É tudo exatamente. E tem outras possibilidades acontecendo, e o cara tá só naquele caminho ali que ele. Sem menor sombra de dúvida, cara. Que ele viu as pessoas fazendo, cara, e talvez já esteja um pouco esgotado. Quer dizer, que. Hoje, você construir uma equipe hoje de jiu-jitsu para ser competitiva de fato, cara, é muito difícil, né? Porque imagina que as grandes equipes hoje vão com. Tem 300 escolas. Você vai competir com isso como? Entendeu?
É difícil. A barreira de entrada é muito grande, né, cara? É muito grande, entendeu? E para um resultado também que não te significa nada. Você vai, vamos dizer que você conseguiu, passou a arrebentação, tá lá, puta, ganhou o Campeonato Mundial. No dia seguinte o boleto vai chegar igual, não tem dinheiro, nenhuma conta para pagar, entendeu? Você não está fazendo nada realmente que crie uma diferença, né? Exatamente. E assim, eu convido o pessoal a pensar um pouco fora da caixa quando olha para isso, né? Por exemplo, sei lá, tem umas academias aí de São Paulo, que é essa Soul Box, essas academias de boxe aí. Algum cara viu assim e falou, cara, essa galera não quer ficar tomando soco na cara, mas ele adoraria dar soco e saco, um negócio meio que tipo, parece uma aula de spinning, divertida, com música, com gente bonita, gente legal. Eles pagariam por isso. Aí os caras criaram esse negócio. Você vai para essas academias hoje, inclusive dica aqui para quem é solteiro, tá? Vai numa academia dessa fazer um treino de sábado de manhã ali, quando o negócio voltar, que o negócio é bom. De qualquer forma, quando você vai fazer um treino desse ali, você fala, cara, que ambiente legal, eu quero treinar nesse negócio. Bicho, eu gosto de treino duro. Né? Os meus treinos de boxe são tão por porrada. Agora, eu vou para ali para treinar porque eu quero estar no ambiente. E porque eu acho um puta de um aeróbico melhor do que ficar correndo na esteira. Então, o que eu tô convidando a pensar aqui, né? O que, que você pode fazer que está ao seu alcance que eventualmente interessaria para as pessoas que não querem treinar jiu-jitsu de fato, mas que usariam o jiu-jitsu como um mecanismo para atingir algum objetivo na sua vida? Seja ele físico ou eventualmente mental. Por exemplo, eu acho você, Fábio, você poderia, provavelmente você deve fazer isso, tranquilamente dar palestra para gestor. Né? Uhum. Então você poderia tranquilamente falar das lições que você acha que o jiu-jitsu aplica no negócio, inclusive usando o seu case como empreendedor, ter expandido um negócio para 300 países, sei lá, para país para caramba, para o mundo, entendeu? Acho que o lutador de jiu-jitsu ele tem que começar a pensar um pouco disso, do tipo, o que, que é aquilo que eu sei entregar, as pessoas comprariam e o que eu poderia vender para poder me tirar desse mar vermelho e fazer a mesma coisa que é só seminário e aula particular. Tem alguma outra coisa? Essa é a pergunta que tem que incomodar, entendeu? Exatamente. Acho que é bem isso. Tocou no ponto que eu acho que as pessoas têm que realmente se perguntar e quebrar a cabeça para achar, como você falou, né? Você não tem a resposta, se você tivesse, você não venderia. Mas, mas é o que as pessoas têm que cutucar para as pessoas pensarem, né, cara? E acharem por elas próprias os caminhos. Eu acho que é isso que... É isso que, se o cara não tiver capacidade de fazer isso, também ele nem merece ter esse sucesso, né? Então, exatamente. Ele exatamente. Tem que ter a capacidade de achar o caminho. Exatamente. Thales, queria te perguntar o seguinte, como é que é a tua rotina, o teu dia, e aonde você tira as tuas fontes de aprendizado? Onde estão os teus mentores e os teus... Nem de livro, porque o livro a gente vai falar depois, mas eu queria... Onde é que você busca o teu conhecimento? Vamos lá. Minha rotina eu acordo muito cedo, acordo 5 e pouco, às 6 da manhã, depende da hora. É o clube das 5, né? Exatamente. Mas é sem querer, viu, velho? Final de semana, por exemplo, eu não gostaria. Eu simplesmente abro o olho e falo, fazer o quê, velho? Não tem como dormir mais. E puta, eu abro o olho, eu tenho o hábito de, a primeira coisa que eu faço é pegar meu telefone, deixa eu ler notícia. Então eu passo ali, aí respondendo fontes, né? Então eu vou dar uma olhada no New York Times, eu vou dar uma olhada no Estadão, eu vou passar a olhar um olho na foice, quer dizer, na folha. Meu telefone é bloqueado, eu não consigo. Tendo ela, não vai. Eu gosto de ver, cara. Depois eu explico por quê. Aí eu passo um olho ali na folha, vou ler TechCrunch e vou ler umas newsletters que eu tenho. Então eu passo mais ou menos ali uma hora dando fazendo um cherry picking ali de algumas coisas que eu acho que eu deveria saber para começar meu dia. E aí, cara... Dia normal, hoje em dia não tá sendo isso, mas dia normal, eu vou tomar um café e vou, cara, fazer algum treino, sabe? Ou eu vou fazer um treino aeróbico, às vezes eu vou fazer o treino das 7 lá na academia, ou eu vou malhar, eu vou fazer alguma coisa, algum treino ali para poder começar o meu dia, que eu percebi que esse negócio funciona melhor para mim. Quando eu jogo adrenalina de manhã ali, eu produzo melhor, eu como menos durante o dia. Eu gosto de treinar de manhã também, meu treino é sempre cedo. Eu acho que é bom. Então, esse é um negócio que eu faço e aí eu vou tocar meu dia, cara. E meu dia é muito imprevisível. Então, tipo assim, meu negócio mesmo é a Singu, né? Que é o que eu toco como diretor executivo, mas eu sou envolvido em vários outros negócios, conselhos, tal. Então, eu tenho muitas reuniões durante o dia. E aí eu comecei a ver que eu tava perdendo muita produtividade. Eu peguei uma pessoa para me ajudar. Eu falei, deixa eu ir na parte de trás do carro, que aí eu consigo trabalhar também. Então, eu fico respondendo pessoas, despachando ali entre reuniões. Uhum. Então, muita gente fala assim, cara, como é que você consegue gerar conteúdo no Instagram, tanta coisa que você faz? Você fala, olha, velho, entre uma reunião e outra,
E entre um e-mail e outro, eu consigo ali parar, eu não estou dirigindo, eu consigo ir gerar alguma coisa. E, obviamente, tem um time também que me ajuda, né? Tem um time que faz os posts, esse tipo de coisa, mas stories, por exemplo, sou eu que faço. Mas eu faço nisso ali. Então, parar de dirigir foi um negócio que me ajudou muito a ser mais produtivo também. No final do dia, e meio a isso também, às vezes eu pego, eu ando com o Kidon, e aí eu pego e leio alguma coisa ali no meio dessas reuniões também. Então, eu passo o dia inteiro consumindo informação e trabalhando. Basicamente é isso. À noite, não todas as vezes, eu diria que umas 3 vezes por semana, aí eu faço um outro treino. Se eu treinei um aeróbico, meu aeróbico é sempre luta, é jiu-jitsu, é boxe, se eu treinei um aeróbico de manhã, à noite eu faço força. Se eu treinei força de manhã, à noite eu faço um aeróbico. E umas 3 vezes por semana, 3 a 4, eu consigo fazer isso também. E com relação à informação, né, eu falei de jornalística, mas agora informação de estudo mesmo. Cara, tem o Business Insider, ele é um veículo muito bom para você ter uma fundamentação maior em cima de algumas notícias do mundo de negócios. Esse é um site que eu tenho favoritado ali nos meus devices para eu poder acessar. É bem importante para mim. E tem uma newsletter que eu recomendo todo mundo assinar também, que chama Pitchbook. O Pitchbook, para quem gosta de saber do mercado de venture capital, de tecnologia, ele tem uma puta newsletter que chega todo dia de manhã ali com as principais notícias do mercado, tá? E por que que eu falei que eu vejo folha? Parece meio dicotômico, né? Fala, pô, você vai ver aquela bosta daquele jornal, por quê, né? A verdade é o seguinte, eu acho importante para você tirar bias de confirmação, né? Você vê o outro extremo da opinião. Então, a folha geralmente já tá tão descolada do mundo que eu falo, deixa eu ver o que que a galera que vive nesse mundo pensa sobre determinado assunto. E muitas vezes, por incrível que pareça, isso me faz refletir. O que me faz a ficar nem num extremo nem no outro, me faz a ficar pendulando ali, né? Eu sou libertário, né? Então, assim, eu não me encaixo nem na esquerda nem na direita, mas eu consigo pendular ali pela janela de Overton, porque eu consigo ver diferentes espectros de um fato. Eu acho importante isso para mim, inclusive, é uma recomendação que eu dou para qualquer gestor. Você ter pessoas que fundamentalmente discordam de você, mas com inteligência, não é discordo. Sim. Ah, fascista, é isso? Discute política também com esquerda. Tudo é isso, tudo é bandeirista. É. Não é isso. É o cara que fala, olha, eu acho que isso tá errado, coisa disso, tem esse dado aqui que me faz pensar isso aqui. Ah, pô, bom ponto, é verdade. Será que eu tô errado mesmo? Deixa eu refletir sobre isso. Isso eu acho importante, entendeu? Muito legal, muito legal. E Thales, para finalizar, para não tomar mais o teu tempo, sempre a última pergunta do Back to Back é um livros marcantes e dicas de livro que você acha que todo gestor, e a gente está falando para um público, obviamente, muito mais voltado para o jiu-jitsu, embora a gente tenha agora alguns outsiders também começando a curtir o nosso back-to-back. O que você teria de livro para indicar para a gente aí? Vamos lá. O livro que mais marcou a minha vida é um livro de uma filósofa russa-americana que chama Ayn Rand, que chama Atlas Shrugged. Atlas Shrugged, ele foi traduzido para o Brasil como A Revolta de Atlas, né, que basicamente é uma novela sobre uma revolta dos pensadores. Então, os pensadores falam assim, o Estado está querendo pesar dessa forma, de modo que eu seja só um escravo dele? Vamos fazer o seguinte, vamos ver se eu, que sou o pensador, o gerador de emprego, se a gente fizer uma revolução aqui, uma revolta, e falar, então não vamos produzir mais nada, vamos ver como que ele se sustenta. Que é aquilo que eu falei, o Estado não gera, ele depende da gente, ele é um parasita, né? Isso aqui, o carrapato tentando ficar maior que o boi, nesse ponto, né? A gente deveria. Ayn Rand nunca foi tão atual. Foi um livro que mudou minha vida, eu tenho ele tatuado nas minhas costas inteiras. Uma versão da capa do Ayn Rand, eu tenho uma tatuagem que cobre todas as minhas costas, que é a capa desse livro. Então, ele foi muito importante na minha vida para construir a minha cultura, os meus valores e tal. Foi bem importante. Livros que eu dou de dica para todo mundo ler. Nada Easy, obviamente, que é meu livro, mas eu vou explicar por quê, porque obviamente eu tenho muito bias. Muito legal, senão é uma ótima leitura. Eu li num voo, lembra? Eu peguei o livro num. Acho que eu fui para. Estava indo para Recife, eu acho, um voo de 3 horas. Eu falei, opa, é agora. Matou cheguei o livro. Cheguei lá, matei o livro. Muito bom. História muito legal. E eu fiz para ser isso mesmo, eu fiz para ser um livro fácil de ser digerido. Então, não é livro contando história, né? É um livro que tem uma história como pano de fundo, mas tem lições ali que eu aprendi ao longo da jornada. Então, lições em montar time, lições em ferramentas de gestão, lições em operações, lição de M&A. Então, muito profissional liberal, por exemplo, me fala, cara, eu li seu livro, ele me transformou porque eu tive essa ideia aqui. Então, eu recomendo Nada Easy porque é um conteúdo em português mastigado para quem quer entender o básico de gestão. Esse é um livro que eu recomendo. Um livro que, para mim, foi muito marcante enquanto gestor, que mudou também, que foi responsável, junto com
com Atlas Shrugged foi importante para mim como pessoa, esse foi importante como gestor. É o livro de cabeceira de todo CEO da SAP, do topo da SAP 500. Mark Zuckerberg, Bill Gates, Larry Page, todos esses caras, criadores das maiores empresas do mundo, eles usam essa técnica que foi ensinada nesse livro de gestão, que é o High Output Management. Esse, até onde eu sei, não tem versão em português, que é do Andy Grove, que foi um CEO lendário da Intel lá. Foi o cara que criou boa parte dos conceitos que a gente conhece hoje de gestão, os conceitos contemporâneos, que eu ensino, inclusive, de gestão 4.0. Esse cara que criou isso nesse livro. Esse livro foi muito importante para mim. Um outro livro que eu acho que seria interessante, é um livro mais prático, e aí tem tradução dele, é o The Hard Things About Hard Things, do Ben Horowitz, que tem uma tradução de O Lado Difícil das Situações Difíceis, se não me engano, que é um livro que ensina muito sobre o que é empreender de verdade. Né? Eu faço um pouco de uma releitura disso no Nada Isso, ele fala o que é empreender nos Estados Unidos, eu falo o que é empreender no Brasil, mas eu acho interessante conhecer um pouco da realidade de lá, e o Ben é um puta escritor, fez um excelente trabalho nessa obra. Muito legal. E tem uma... Eu sei porque a minha cunhada estava inscrita para fazer o Gestão 4.0, acho que ela não conseguiu fazer por causa da quarentena e tal, mas tem alguns livros que vocês indicam antes do cara fazer o curso, né? Assim, vai vir para o curso? Já li esses livros aqui, isso, né? Bibliografia pesada ali. Senão nem vem, né? Senão nem vem. Só vai ficar boiando. Pode crer. Tem algum desses que você acha que vale a pena a turma ler? Então, eu falei do High Output Management, eu vou destacar mais um, Traction. O Traction é um livro bem importante, você já deve ter lido ele, né? Para quem quer entender ainda, o básico. Não leu? Esse você vai pirar, brother. Esse é o livro mais importante de growth, na minha opinião. Então, o cara que quer aprender, por exemplo, a criar um produto online, vender esse negócio online, ele deveria ler o Traction. Legal. Vou anotar aqui, já vou encomendar esse. Estou terminando um agora, que é um livro do Boris Johnson, inclusive, sobre o fator Churchill. E, puta, genial também, muito bom. A história do Churchill. O Boris é bom escritor? Quer dizer, o ghostwriter do Boris é bom escritor? Muito bom escritor, cara. Ele escreve de uma maneira muito legal e ele coloca situações como, e se não tivesse acontecido, e se o Churchill não existisse, o que, que aconteceria? Qual seria o mundo que a gente está vivendo hoje seria bem diferente, cara. Então, Você lê papel? Então, cara, eu leio papel. Eu já li Kindle, mas o papel para mim hoje tem sido melhor. Eu leio papel. Entendi. E quando eu leio em inglês, eu leio e escuto o áudio ao mesmo tempo. E aí eu fico mais focado aí e eu consigo ler o inglês de uma forma melhor. Eu tenho alternado bastante assim, entre ler inglês e português. Quase na mesma eu quantidade. Eu faço a mesma coisa. Eu faço a mesma coisa, general. Eu leio ouvindo o livro. E tem até esse Kindle aqui, tem até essa função. Você lê, você consegue comprar o Audible e o livro pro Kindle. Uh-huh. Então você lê e ouvindo, e você consegue marcar tudo. Cara, é muito melhor porque você se concentra mais, né? Eu fico menos exatamente. Você, né? tem a informação auditiva, visual, quer dizer, é mais coisa. Eu costumo ler. Parece que tá vendo um filme, né? Exatamente. Eu costumo ler. E seguir um pouco do autor ali para tentar entender um pouco melhor a obra dele como um todo. Depois eu vou no YouTube, vejo entrevistas do cara e eu realmente consigo formar uma opinião mais robusta do que eu estou lendo, né? Porque às vezes a leitura, se você não marcar, se você não voltar, se você não reler, acaba que passa muita coisa batida, né? Então tento... Passa. Principalmente se você não executar, né? Então. Se aquilo não fizer parte da tua vida, aquilo vai ficar... Aquela informação vai ser jogada fora, né? Então, eu tento absorver. Tem um negócio que é interessante, assim, com relação ao aprendizado, né? A gente aprende muito mais ensinando. Isso aí é certo, né? Inclusive, uma das grandes mudanças da minha maturidade enquanto gestor foi pós-gestão 4.0. Você imagina, a gente já falou com milhares de gestores, então, só no ano passado, 750, né? E fez mentoria com esses caras. Então, você não tem noção do tanto que eu aprendo na mentoria. Você está ensinando, mas você está aprendendo também. Sim. Então, é importante ter um pouco de você tentar ensinar, porque aí você estuda de forma mais profunda para poder tentar ensinar, né? Essa dica que você deu aí de misturar estímulos é muito boa também. Um dos pontos que assim, não é uma coisa que eu faço ainda, mas que eu quero colocar na minha rotina de leitura também, foi uma coisa que eu aprendi num curso que eu fiz com o Ryan Holiday. Que chama Read to Lead. E ele fala o seguinte, você faz a tua leitura, você marca, você lê o autor, você faz não sei o quê, e depois você escreve.
se você não escreveu o que você leu, que é basicamente o que você está falando, assim, quando você ensina, cara, aquilo entra no teu conhecimento, né? Quando você escreve, não escrever, você não entendeu. Você não entendeu. Se você não tem capacidade de escrever o que você acabou de ler, é porque provavelmente você não absorveu aquele conhecimento, né? Então, esse exercício da escrita, eu estou começando a querer fazer um pouco mais também e botar isso na minha rotina, né, cara? Tentar escrever uma hora por dia. Isso é muito legal também, porque te ajuda na produção de conteúdo, né, cara? Se eu tenho que escrever uma hora por dia, então, pô, escrever um conteúdo legal, quer dizer, então uma coisa vai puxando a outra. Tô tentando entender um pouco mais de técnica de escrita, já fiz alguns cursos de copy, tô fazendo esse do Malcolm Gladwell de writing. Vamos ver se eu saio com alguma coisa um pouco melhor aí pro futuro. Eu acho que sai. Só lembrando a galera, é assim que a gente estudava, né? A gente aprendia aquelas merda, trigonometria lá, isso. A gente lia a parada e fazia resumo. Não tem nada diferente aqui, entendeu? Basicamente, faz prova, fazer e resumo. Escrever, exatamente. Então, assim, é a metodologia que a gente aprendeu na escola. Agora fazendo com uma coisa que a gente gosta, né? Porque você tá lendo aquilo, você tem algum prazer naquilo, né? Então, ou que você precisa, né? De verdade. Não aprenderam fórmula Bhaskara. Teoricamente, deveria ser mais prazeroso fazer agora do que era na época de escola. A minha, pelo menos, com certeza. Porque eu nunca fui um estudante muito feliz de estar tendo que fazer aquilo, entendeu? Eu também não, eu te entendo. Thales, porra, muito obrigado. Foi muito legal, cara. Muito esclarecedor. Pô, tua cabeça aí realmente é brilhante. Obrigado, tenho certeza, cara, que o pessoal que tá assistindo aqui vai curtir muito. Então, pô, muito obrigado pelo teu tempo aí, pela tua generosidade, né, de compartilhar com a gente aí um pouco do teu conhecimento. Imagina, é um prazer, cara, tá aqui com você, te admiro pra caramba pelo que você faz, gosto muito da Aliança, levo a Aliança aonde eu tô, tem ela no meu carro, tem ela no meu tablet, então, assim, pra mim é um prazer fazer parte desse time. Boa, valeu, Thales. Tamo junto. Muito obrigado, valeu, cara, valeu.